Dilma Rousseff acabou de descobrir porque será demitida também pelo Senado. Acompanhe a explicação. Aspas. Por trás desse golpe tem uma ambição muito forte pelo parlamentarismo. No Brasil, todas as transformações ocorreram pelo voto majoritário para presidente. No voto proporcional. Há uma imensa quantidade de filtros, oligarquias regionais, filtros de segmentos que fazem com que, na maioria das vezes, o parlamento no Brasil seja mais conservador que o executivo. Fecha aspas. Alguém entendeu? Eu também não. O falatório só serve para confirmar que Dilma deveria ter sido demitida já no primeiro dia do primeiro mandato por uma imposição constitucional. Não pode ser presidente do Brasil quem não sabe falar português.